Vamos lá, Igor. Agora acionado a borboleta, tá? Velocidade normal por enquanto. Vamos lá, agora vamos colocar. Opa! Velocidade reduzida. Sua posição de saída da parede está boa, uma boa posição, nado firme. Eu estou ressaltando com todo mundo nessa primeira avaliação básica, é o trabalho do core, tá? Basicamente nessa região aqui, certo? Do círculo vermelho. Lógico que, né, envolve outros grupos musculares, entendeu? Mas basicamente aí, tá? 30 fortalecer que vai ajudar tanto no borboleta quanto qualquer prova, beleza? Então uma posição boa, uma ondulação firme. Dá um pouco mais de atenção agora na hora que você vai iniciar a primeira braçada, tá? Você iniciou a primeira braçada, tem que ser com muita força e muita potência essa primeira braçada na hora que você sai, porque na hora que você sai com a respiração, a tendência, como você viu aqui, o corpo tende o quê? A perder a posição, tá? E ficar inclinado. Com isso, o fluxo laminar, ou seja, a água começa a dar um pouquinho mais de atrito. Então essa primeira e segunda pernada, logo na transição, ela tem que ser forte para já posicionar o corpo de uma forma correta. Principalmente no 200 borboleta, quando teoricamente após a primeira, segunda virada, você já sai respirando, ou seja, você está cansado e aí você vai fazer o quê? Respirar na primeira braçada, o que tira um pouco o corpo de alinhamento. Tá? Então é muito importante. Só para lembrar da parede, ó, ó. Vamos falar aqui, ó, rapidamente, ó. Opa, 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 voltar aqui, ó, aonde o corpo tem mais velocidade na prova, tá, é na saída, logicamente, e principalmente após a saída, porque ele tá com velocidade de saída da parede, tá, e aí a gente tem que evitar, ou seja, minimizar todo o atrito que a gente pode. Então essa primeira braçada aqui foi até executada legal, respiração legal, tem que ser com potência muscular na perna para já equilibrar o corpo, tá? Um nado bom, um nado de cotovelo alto, tá? Nado legal aqui, vamos dar uma rodadinha aqui, ó. Cotovelo alto, tá legal, tá? A posição do seu cotovelo tá boa, tá? Ó, cotovelo, braço aqui, cotovelo e a mão, então tá bem bacana, tá certo? Um corpo alinhado, um corpo com boa posição. O corpo está alinhado, tá? Essa descida que está acontecendo aqui do, como chama? Seus ombros é natural, não deveria, tá? Mas está um bom borboleta. Numa avaliação básica, eu acho que olhando lateralmente, a única coisa que realmente você tem que melhorar é a sua potência de perna. Você vê que você dá uma pernada forte e uma fraca. Uma forte e uma fraca. Quais são as pernadas fortes, básicas? A primeira ou a segunda? As duas. As duas têm que ser potentes. Lógico que essa da entrada, ó, é muito mais fácil, porque o braço está entrando aqui, a mão está entrando aqui na água. Então essa pernada aqui, ó, essa pernada aqui, ela é mais fácil de ser executada, tá? Lógico que na hora que você vai dar a segunda, que na hora que você respira, tá, ó, que é a tendência? É sua perna tá mais fundo, teu corpo, teu tronco tá alto. Então a segunda pernada, que é essa, ser um pouquinho mais fraca. Mas as duas têm que ter boa intensidade. Então de uma avaliação básica, ao primeiro momento, lateralmente, a gente vai olhar pela frente agora, tá um bom nado, tá legal? Um abraço.